santa borrosa, a senhora é tudo para mim. Por isso eu quero sempre reconhecer que preciso, preciso de ti. Aonde eu estiver, quero ter minha fé firmada em ti, pois não quero esquecer um instante sequer, que preciso, preciso de ti. És a minha grande fortaleza, em quem posso firme confiar, porque sei que nas horas difíceis da vida a Senhora não me faltará. Na alegria, na tristeza e na dor, quero sempre lembrar-me de ti. Quero sempre sentir, ó bendita borrosa, tua graça recair sobre mim. Amor sem medida, tua graça divina sem par, me motiva a lutar e o mal não temer, e o teu nome, ó Rosa, exaltar. No transitar desta vida, enquanto aqui eu peregrinar, quero ser sempre conduzido por ti e tua luz, os meus passos thank you.
Santíssimo, glorioso, eterno, bondoso e onipotente Deus, nosso Pai Celestial. Diante da Tua presença nós nos encontramos, Pai, com muita gratidão em nossa alma, porque somos Teus filhos. Temos o grande privilégio de contarmos com a presença de anjos poderosos, de santos do Teu poder, que vêm para esta reunião para poder proteger o Teu povo, abençoar a Tua igreja, Pai, e nos ajudar em tudo aquilo que nós precisamos e também dar inspiração e o entendimento da Tua palavra. Por isso, toda honra, glória, louvor, adoração seja prestada ao Senhor nessa hora. Prestamos, Pai, ao Senhor, essa adoração, esse louvor, essa glorificação e também a nossa sincera gratidão. Também ao Teu Santíssimo Espírito, a Jesus, Teu Filho amado, nosso Senhor e Salvador, a nossa Mãe Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa, nosso Consolador, ao Santo Irmão Aldo, Pastor de nossas almas, e a todo o Teu poder celestial, Pai, nós adoramos nessa hora, nós glorificamos e nós muito agradecemos. Nessa hora, Santa Vó Rosa, entregamos esta reunião em Tuas santas mãos, pedindo à Senhora a bênção dos céus, todo o amparo, toda a proteção, a inspiração, Santa Vó Rosa, para que tudo possa ser conforme a vontade da Senhora, a vontade do Santo Irmão Aldo, e esse culto de louvor e adoração aos céus, chegue verdadeiramente diante do trono do nosso Deus, e do alto céus também Ele possa estender a Tua preciosa mão, e nos abençoar, nos ajudar, para que assim possamos ser sempre vencedores nessa terra. E assim, eu declaro iniciada essa reunião em Teus santíssimos nomes, para a honra e glória de todo o poder celestial, e também para a felicidade e a paz, o crescimento espiritual, a santificação da Tua igreja, do Teu povo. Por tudo, a nossa gratidão sincera. Amém. Vamos cantar o hino de número 1, intitulado Igreja Forte. Thank you.
falar de amor, um sentimento de carinho me faz cantar. Este carinho sempre me acompanhou desde o dia em que a Vó Rosa no céu foi reinar. Partiu com ela um pedaço do meu coração. Ficou comigo a vontade de também querer partir, mas sei que preciso fazer crescer meu galardão para depois, igual a ela, ao céu subir. A vontade aliada ao verdadeiro amor é o sentimento que faz de mim um vencedor, que me dá a esperança de um dia rever a Santa Vó Rosa com todo seu esplendor. Tenho mil razões para cantar assim, mas todas se resumem numa só felicidade. Sinto este carinho forte no meu coração e prossigo cantando até a eternidade. E prossigo cantando
eu sigo cantando até a eternidade. E prossigo cantando. Até a eternidade.
irmãos, nós vamos meditar em duas mensagens preciosas para o nosso espírito. Mensagens que traz para nós um entendimento perfeito de toda a vontade soberana do nosso Deus, de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, que é a vontade da Santa Vó Rosa e a vontade do Santo Irmão Aldo, e também de todo o Reino dos Céus, todo o poder celestial, dos santos e dos anjos do nosso Deus. Por isso, são mensagens que vão ajudar muito a todos nós, além de alimentar o nosso espírito, nos ajudarmos a sermos mais santos, mais santificados e mais consagrados. Eu vou ler para os irmãos entender. A primeira mensagem traz o título: a doutrina e disciplina da Igreja devem ser respeitadas por todos os apostólicos. A doutrina e a disciplina de nossa amada Igreja Apostólica são fontes de água da vida, e quem quer ter a vida e ser feliz em seu viver, deve guardá-las no coração e praticá-las com amor e devoção. A nossa doutrina é a palavra dos céus, que cria e pode criar homens santos para a glória de Deus, e ao mesmo tempo é vida para quem a coloca em prática no seu viver, pois veio de Deus por meio de Jesus e da Santa Vó Rosa. Assim, ou melhor, a disciplina apostólica é o conjunto de princípios de elevada moral e a regra de bom viver que honra a vida dos apostólicos, tanto dos homens como das mulheres. Assim sendo, os ensinos doutrinários e de boa conduta, que formam o conjunto da doutrina e da disciplina de nossa Igreja, devem ser praticados por todos com muito amor e entendimento, inclusive porque por aqueles que desejam ser felizes e abençoados. Jesus assim ensinou para quem quer ter a graça de Deus e do Consolador. Entre outras palavras, ele disse: tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e achareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Nosso Senhor quis dizer que a sua doutrina é suave, fácil e agradável de viver, e sua disciplina é leve, não escraviza ninguém, mas conduz o fiel de maneira segura pelo caminho do bem. Todos devem obedecer se querem ter toda a proteção dos céus, dos santos e dos anjos, a fim de serem bem-sucedidos em sua vida. Muitos não são felizes, não têm paz no coração e nada lhes vai bem porque deixam de obedecer aos ensinos da Igreja. Preferem fazer o errado e aquilo que a Igreja não ensina, deixando de obedecer aos ensinamentos que aqui aprendem. Por isso, não são bem-sucedidos no seu viver e lutam com tanta dificuldade. A Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo deram suas vidas pela doutrina e pela disciplina, e muito lutaram para que esses mandamentos fossem compreendidos e aceitos pelos corações bons e humildes e fiéis. No tempo presente, precisamos que o povo apostólico seja obediente à doutrina e à disciplina que estes santos nos ensinaram com tanto amor. É uma ingratidão muito grande desrespeitar esses ensinamentos. No entanto, algumas irmãs não estão amando a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo como eles merecem ser amados e respeitados. Por quê? Usam suas vestimentas e maquiagens fora da disciplina. Moços querem mudar a maneira honrada de se vestir e de se pentear, e ferem os princípios da disciplina apostólica. Saibam que tudo isso muito desagrada e entristece a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo. Prezado povo apostólico, a doutrina e a disciplina da Igreja precisam ser obedecidas
e respeitadas por nós apostólicos. Devemos lembrar de que a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo, tudo fizeram para preservar a unidade da igreja, a fé em Jesus, nosso Senhor, e em Maria Santíssima. As reuniões de nossa igreja são poderosas e muito santas, pois contam com a presença de santos poderosos e de Jesus nosso Senhor, da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo e de Maria Santíssima, bem como com toda a unção do Espírito de Deus para abençoar e santificar o seu povo. Porém, eles exigem que todos sejam obedientes à doutrina e a disciplina que Jesus e a Santa Vó Rosa nos deram, como princípios e regras de boa conduta para os verdadeiros filhos de Deus e do Consolador. Esperamos que todos deem muito valor a esses ensinos e conselhos, e procurem ser muito obedientes, para que possam contar com a bênção e a proteção desses santos poderosos. Lembrem-se, todos, a Igreja Apostólica não mudou e não mudará. Vamos todos lutar para conservar esse belíssimo tesouro que esses santos nos deixaram com tanto amor, a doutrina e a disciplina apostólica. Aí está, irmãos, um ensinamento muito importante, muito precioso ao coração do nosso povo, porque é algo sagrado. Até comecei ontem a fala na explicação da mensagem dizendo, por que a doutrina e disciplina da igreja devem ser respeitadas por todos os apostólicos? Exatamente por isso, porque é sagrada, porque veio de Deus, através de Jesus e da Santa Vó Rosa para o seu povo. É uma doutrina que santifica os nossos corações, e uma disciplina que nos moraliza perante a sociedade, que nos traz honra, respeito a todos aqueles que colocam em prática no seu viver. Então todos nós precisamos respeitar, todos nós precisamos seguir, se nós queremos ser felizes, se queremos ser abençoados, se queremos ser protegidos, nós temos que colocar em prática o que nós aprendemos na igreja. Porque como eu disse ontem, não há outro caminho para se chegar aos céus. Essa igreja herdou um galardão precioso ainda na terra, de ser dirigida por Deus, governada pelo Espírito de Deus através da Santa Vó Rosa. Porque no princípio a Santa Vó Rosa em primeiro lugar creu em Jesus, creu nas suas palavras, nos seus ensinamentos que ele mandava passar para a igreja, e ela viveu esse ensinamento, ela obedeceu o que Jesus fez, passou para os outros dois da direção, que era o irmão Bispo e a irmã Odete, para que eles pudessem ensinar o povo como viver, como seguir essas regras disciplinares, para que Deus pudesse ter na terra um povo santo, fiel, de boas obras. Porque Deus não pode reinar sobre um povo que ama o pecado, que ama a vaidade, que está cheio dos maus sentimentos. Deus nunca reinou sobre um povo assim, e nem reinará sobre um povo pecador, que ama o pecado, que ama as coisas do mundo. Por isso que Ele nos deu doutrina, por isso que Ele nos deu disciplina, para que nós pudéssemos nos santificar e sermos dignos de contarmos com a sua presença em nosso meio. Por isso é que hoje nós temos uma grande honra de contarmos com os anjos dos céus que vêm para a nossa reunião. Uma vez o Santo Irmão Aldo falou que ele viu a hora que uma nuvem de anjos veio e cobriu a igreja. E estava no púlpito a Santa Vó e São Pedro. Isso é uma honra muito grande, uma glória que essa igreja alcançou, de contar com a presença de anjos e santos. Por quê? Porque nós obedecemos essa doutrina,
A maior parte do povo crê e obedece esses ensinamentos, a disciplina também, se esforça para ser fiel, para ser consagrado, para ser santificado. Entretanto, a maior parte do povo não é o suficiente. O necessário, o que é preciso e o que é importante é que toda a igreja seja obediente, seja fiel, seja consagrada. Não só uma parte, graças a Deus, é a maior parte, é obediente, é consagrada e se esforça para obedecer essa doutrina, essa disciplina. Mas o melhor será se todos obedecerem, porque infelizmente ainda temos uma parte no meio do nosso povo que ignora esses ensinamentos sagrados. Mas não estão ignorando a nós, que estamos aqui pregando, em nome da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Estão ignorando a Deus, estão ignorando a Jesus, estão ignorando a Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo e a todos os santos dos céus. Porque, como eu disse do início, essa doutrina veio dos céus. Essa disciplina também, porque foi Jesus quem implantou na igreja com a Santa Vó Rosa. E jamais um apostólico poderia ou deveria desprezar ensinamentos tão santos quanto esse. Jamais. Porque isso entristece a Deus. Entristece a Jesus, entristece a Santa Vó Rosa, o irmão Aldo, Maria Santíssima e todos os santos e anjos dos céus. Porque custaram a vida deles, eles lutaram. Irmãos, para poder implantar novamente o reino dos céus na terra, foi com luta, sacrifício, derramamento de sangue. Quantas injustiças em cima dos enviados de Deus para poder eles implantar essa doutrina e implantar essa disciplina. Para que nós pudéssemos verdadeiramente ter o reino dos céus na terra. Agora, como disse aqui, é uma ingratidão muito grande o que alguns vêm fazendo. Porque nós ensinamos que as vestimentas têm que estar em ordem para poder trazer honra para o seu corpo. E o seu corpo sendo trazido em honra, você é um templo do Espírito de Deus. Olha a honra que você tem, que nós temos, que o Senhor e a Senhora têm. De sermos uma habitação, nosso corpo, uma habitação do Espírito Santo do nosso Pai. Onde Ele manifesta o seu poder, a sua glória, a sua sabedoria, as suas virtudes, a sua honra, através do verdadeiro fiel apostólico. Agora, os que são desobedientes, como diz aqui, nunca serão felizes, nunca. Não se engane, com momentos de alegria, momentos de felicidade, passageiras, falsas, que o mundo oferece. Porque isso tudo se acaba. Chega a hora em que tudo se acaba. E no coração, não consegue aguardar uma paz perfeita, perene. Não tem paz. Pode até sorrir com os lábios no rosto, mas no coração não tem paz, e é quando disse aqui, muitos não são felizes, não tem paz no coração, e nada lhes vai bem, porque deixam de obedecer aos ensinos da igreja, preferem fazer o errado e aquilo que a igreja não ensina, deixam de obedecer aos ensinamentos que aqui aprendem, por isso não são bem-sucedidos no seu viver e lutam com tanta dificuldade. Mas Jesus é bom, é misericordioso e é justo também. Porque quando manda ensinar a igreja, tão santos e sagrados ensinos, é porque Ele quer ver o bem de todos. Quando eu estava ali sentado e observando o coral cantar, eu me lembrei de um fato com o Santo Irmão Aldo.
não por culpa dele, mas por culpa da pessoa. Às vezes a pessoa chegava a se perder por completo a salvação da alma. E ele ficava triste. E ele chorava, o santo irmão Aldo. Chorava de soluçar. Pegava uma toalha e colocava no seu rosto para poder enxugar as suas lágrimas. De tão triste que ele ficava por aquela pessoa não ter dado ouvido aos teus ensinamentos. E ele lutou. Ele fez de tudo para poder salvar. E quando ele via que a pessoa não lhe obedecia, e às vezes morria, e ele não podia fazer nada, ele chorava, com um sentimento de muita tristeza, por não ter podido salvar aquela alma, e por saber quão grande o sofrimento de uma pessoa que perde a salvação de sua alma. Quão grande o sofrimento. Jesus disse assim: é um fogo que se queima sem nunca se apagar. Agora, fica na consciência de cada um, porque a igreja não obriga ninguém a obedecer. Deus não criou um exército de escravos, por isso que Ele nunca obrigou ninguém a obedecer. O seu desejo, quando Ele nos dá ensinamentos, é para que nós, de livre e espontânea vontade, sejamos obedientes e fiéis, santos como Ele é santo. Por isso que Jesus disse: eles dão toda a graça dos céus para nós, mas eles precisam da nossa obediência, da nossa consagração, para poderem chegar perto de nós. Eles não podem chegar perto de uma pessoa que ama o pecado, que está cheio de vaidade, cheio de maus sentimentos, cheio de maus costumes. Como que um anjo vai chegar perto de uma pessoa dessa? Como que eles vão chegar, frequentar um lar de uma pessoa que vive totalmente no mundanismo? Não chega. Por quê? São qualidades diferentes. É como a água e o óleo. Não se mistura. Não se mistura. Por isso que o reino dos céus, quem quiser entrar no reino dos céus, tem que obedecer essa doutrina e essa disciplina. Não tem outro caminho. Foi o que Jesus disse também: sem santidade, ninguém verá Deus. E é por isso que Ele disse aqui, assim: tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e achareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Aí está, irmãos, ensinamentos profundos, perfeitos, de justiça, de misericórdia, de amor, para que nós possamos todos ser bem-aventurados nessa terra, vencermos todas as lutas que surgirem em nosso caminho, principalmente a luta contra o pecado, que essa é a mais dura, mais difícil. Mas se nós seguirmos o que nós temos aprendido aqui, seremos sempre vitoriosos. Que a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo abençoe a todos e os ajude a entender esse ponto de doutrina e serem sempre fiéis e obedientes, assim como a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo foram. Amém. Tem uma outra mensagem que diz assim: unidos somos mais fortes. Estimados irmãos e irmãs, a união entre todos é importante para a nossa vitória e para realizarmos a obra de Deus na terra. Um povo unido pelo amor fraternal também estará unido para enfrentar as lutas, os problemas e as adversidades da vida.
Assim sendo, recordamos um pedido do santo irmão Aldo para todos nós apostólicos, quando disse: eu, irmão Aldo, convido a todos os apostólicos a se unirem a mim, a Jesus nosso Senhor, a Santa Vó Rosa e a Maria Santíssima, a fim de nos ajudar na grande missão e no trabalho de salvar as almas que precisam do nosso apoio e da salvação oferecida por Deus nosso Pai. Através destes santos poderosos, do meu ministério e de nossa igreja. Para a realização deste trabalho, contamos sempre com a presença dos santos profetas e dos santos apóstolos para nos ajudar. No entanto, eles também precisam contar com a união do povo apostólico para realizar esta obra gloriosa de salvação. Compreendam, prezados irmãos e irmãs, que ligados uns aos outros pelo amor e pela fé, somos uma fortaleza inabalável. A união e o amor fraternal entre todos são muito importantes para a obra da Igreja Apostólica, para seu crescimento e para a salvação de muitas almas para o reino dos céus. Um povo em cujo meio persiste a desunião, facilmente será vencido. Por outro lado, num meio onde existe a verdadeira união, as lutas são vencidas com facilidade e todo o trabalho e realizações desse povo apresentam progresso, desenvolvimento e crescimento. É por esse motivo que o santo irmão Aldo convidou a todos para nos unirmos a ele primaz e aos santos de Deus, a fim de podermos ganhar muitas almas preciosas para o reino dos céus. Esperamos contar com a união de todos os apostólicos, dos pastores, dos diáconos, das diaconisas, dos regentes, dos músicos, dos coristas e de todos os membros da igreja. Inclusive, lembramos que a seara é grande, como afirmou o nosso Senhor Jesus. Vamos batalhar no bom combate, pois grande é o galardão que todos receberão do nosso Deus e Pai, de Jesus, da Virgem Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e também do Santo Irmão Aldo. Aí está, irmãos. A essência da nossa vitória é essa, a nossa santificação e a nossa união. Porque Deus precisa de nós. Ele dispõe para nós todo o poder dele, que ele tem, para nos dar amparo, proteção, tudo que nós precisamos de preciso, que precisamos e que é necessário para a nossa vida e para o nosso viver. Mas eles fazem a obra também no sentido espiritual, na parte espiritual e também na material. Mas na material, eles precisam muito de nós, precisa muito do povo na terra, para eles poderem agir, para eles poderem, por exemplo, dar o progresso à igreja, dar o desenvolvimento da obra, dar o conhecimento da doutrina a outras criaturas, seja através de nossas reuniões, seja através do programa radiofônico A Hora Milagrosa, de tudo. Eles precisam do povo para que nós possamos, para que eles possam agir no meio do povo. Por isso, irmãos, nós precisamos ser unidos, nós precisamos manter a paz em nosso espírito, para que nós possamos contar com a presença desses santos, desses anjos, e eles possam agir em nosso meio e realizar a obra. Foi o que o santo irmão Aldo aqui ensinou, pediu para nós. Para que nós, ele convidou a todos nós, para que nós apostólicos se unisse a ele, se unisse a Jesus, se unisse a Maria Santíssima, Santa Vó Rosa e a todo o poder celestial, para que a obra pudesse ser concluída. Porque sem essa unidade perfeita de espírito, Deus não pode agir de uma maneira perfeita em nosso meio, para poder realizar a obra. Porque ele deseja alcançar o mundo inteiro com a sua pregação. A Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo estão lutando para isso, em nome de Jesus e do Pai.
estão lutando para que todas as criaturas no mundo inteiro, boas de coração, humildes, que aceitam essa palavra e possam crer neles com sinceridade, que conheçam, que possam alcançá-los com essa doutrina, com essa disciplina e também com a sua graça, com o seu poder, com a sua unção, com a sua virtude. E nós precisamos estar unidos. Porque sem união, Deus não pode agir. Por quê? Porque há pensamentos diversos, há pensamentos separados. E nos céus não é assim. Nos céus todos pensam de uma maneira igual, perfeita. Então nós precisamos a cada dia sermos unidos na fé, no amor e na união fraternal. Disse aqui num dos parágrafos: compreendam, prezados irmãos e irmãs, que ligados uns aos outros pelo amor e pela fé, somos uma fortaleza inabalável. A união e o amor fraternal entre todos são muito importantes para a obra da Igreja Apostólica, para seu crescimento e para a salvação de muitas almas para o reino dos céus. Aí está. Eles precisam de nós para poder salvar muitas almas para o reino dos céus. Que a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo abençoe a todos e os ajude a entender essa parte importante da Santa Doutrina. Temos ainda um testemunho, um depoimento de fé que diz assim: de Sinop, no estado do Mato Grosso, assim nos escreveu em 25/7/2017 o nosso irmão José Carlos Cardoso de Souza, quando disse assim: em junho de 2012, sofri um acidente de moto enquanto viajava numa estrada rural. Um carro saiu de uma chácara em alta velocidade e, entrando na estrada, me atingiu de frente na moto. Só deu tempo de clamar: Santa Vó Rosa. Na batida, o carro me jogou para cima. Bati de ponta cabeça no capô e caí de costas no chão. Fui me levantar, porém minha perna esquerda estava com o osso exposto. Comecei a sentir fortes dores e me levaram ao hospital. Porém fiquei de maca e esperei por 6 horas, pois não havia vaga para cirurgia. Confiei na Santa Vó Rosa e pedi em oração a bênção do Santo Irmão Aldo. Quando me levaram para a sala de cirurgia, o médico me disse: o seu caso é muito sério, você não vai andar normalmente, sua perna quebrou igual a uma taboca, ou seja, cheia de lascas e diferente, e dificilmente ela ficará certa, e ficará uma perna mais curta, isso se não tivermos que amputar sua perna. Não, doutor, a minha perna vai ficar perfeita, pode confiar. Foi feita a cirurgia e tudo correu bem e fiquei com as ferragens na perna durante 8 meses. Foi quando teve a Santa Comunhão em Colíder, no Mato Grosso, e o irmão Aldo estava presente e eu com a parabólica na perna, ou seja, as ferragens expostas, fui cumprimentá-lo e ele me abraçou e disse: fique tranquilo, você vai ficar bem. Após 3 meses foi tirada a ferragem da perna e eu voltei ao trabalho, mas comecei a sentir dores na perna e voltei ao médico, foi tirado o raio-x e constatou que minha perna havia deslocado na quebradura e foi preciso fazer outra cirurgia e tirar osso da minha bacia e colocar na emenda com uma barra de ferro e 5 parafusos de cada lado. Mas 8 meses se passaram e, para minha surpresa, foi constatado que minha perna ficou somente 1 milímetro mais curta. Hoje ando perfeitamente, sem mancar, não sinto nenhuma dor e trabalho normalmente em minhas construções. Agradeço a Santa Vó Rosa, ao Santo Irmão Aldo, à Virgem Maria Santíssima e a Jesus Nosso Senhor. Sou regente do coral da Congregação de Sinop, no estado do Mato Grosso. E juntamente com esses irmãos, também nós louvamos e glorificamos a todo o poder celestial. Amém. Antes de finalizar a nossa reunião, eu agradeço muito a todos pela sua presença, a sua reverência, o seu silêncio, o seu respeito para com toda a nossa reunião. Que a Santa Vó Rosa abençoe muito a todos e os ajude a saber, conhecer
o valor tão grande que é estarmos aqui na presença dos santos e dos anjos. Agradeço também todo o corpo ministerial, os obreiros, diáconos, diaconisas, pastores, que nos ajudaram com o seu trabalho. Agora nós iremos orar, eu vou orar em favor de todos, para tanto eu peço a gentileza de estar sentados, se possível se coloquem em pé. Com muita reverência, porque o momento é sagrado, oremos. Santíssimo, glorioso, bondoso e eterno Deus, nosso Pai Celestial, nós te adoramos nessa hora, Pai, nós glorificamos o teu santíssimo nome, porque o Senhor é um Deus de misericórdia, é um Deus de justiça, é um Deus de amor, que tudo tem feito para poder salvar a humanidade. Trouxe nesses dias o conhecimento a todos nós, da tua palavra, dos teus ensinamentos, da tua doutrina e da tua disciplina. Ensinos estes que nos traz muita alegria, muita paz, vida ao nosso espírito, que nos traz a vitória sobre as lutas de cada dia, e também, até mesmo, nos dá direito à cura de enfermidades, pela tua graça, pelo teu poder, que a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo, principalmente, juntamente com Jesus e o Pai, dispensa cada um de nós. Por isso nós adoramos também ao teu Santíssimo Espírito, que é autor de todas essas obras, e é a fonte de toda a sabedoria, todo o poder, de toda a virtude. Adoramos também a Jesus, nosso Senhor, nosso Salvador, a Mãe Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa, o nosso Consolador, e também ao Santo Irmão Aldo e a todo o poder celestial nessa hora. E é nessa hora, ó Santa Vó Rosa, que eu rogo em favor desses meus irmãos. Peço à Senhora, à Mãe Maria Santíssima, ao Santo Irmão Aldo, que abençoe a todos, em nome de Jesus e de Deus nosso Pai. Dê todos a proteção dos céus, mas peço que derrame sobre eles a unção do Espírito Santo, do nosso Pai, para que eles possam ter em seus corações, em seu espírito, todas as virtudes precisas e necessárias ao espírito de cada um de nós, fortalecidas, para que eles sejam homens, mulheres, bons, humildes, de coração, mansos, cheios de amor para com as pessoas, para com o reino dos céus, cheios de caridade para fazer o bem sem olhar a quem, cheios de bondade para poder promover assim a paz entre todos, para promover a felicidade dos outros. E assim, ó Santa Vó Rosa, todos nós possamos ser um hino de louvor e glorificação à Senhora, ao Santo Irmão Aldo e a todo o poder celestial, a Jesus, Maria Santíssima, a Deus, o Pai, ao Espírito Santo, com uma vida justa e honrada nessa terra. Também apresento à Senhora, ao seu Santo Irmão Aldo, a Mãe Maria Santíssima, os pedidos que foram colocados nessa caixinha de oração. Irmãos que necessitam de uma bênção especial, ou até mesmo de um milagre para a sua vida, para o seu viver, ou para os seus familiares, seus parentes, colegas, amigos, enfim, a Senhora conhece a necessidade de cada coração e aquilo que eles te pediram. Por isso eu rogo nessa hora que os abençoe, os ajude, tenha misericórdia dos que sofrem, a Santa Vó Rosa, ajude para que eles tenham o consolo, o conforto na alma, e sejam sempre felizes e bem-aventurados. Também peço que abençoe nesse dia o pão de cada dia deles, o trabalho que é de onde eles tiram o seu sustento, seja de um serviço, seja do próprio comércio, fábrica, enfim, de onde eles tiram o seu sustento. Eu rogo à Senhora que abençoe, para que haja progresso, que haja prosperidade também, se assim eles crerem e merecerem da tua graça, do teu poder, e se obedecem essa doutrina e essa disciplina, que assim seja feita com toda a graça e a bênção dos céus. Também peço à Senhora que abençoe os lares, as famílias, para que os casais sejam muito unidos uns aos outros, sejam sempre amigos uns dos outros, um braço forte um do outro, para que possam vencer juntos nessa terra, na caminhada como família apostólica. Abençoe também as mães, os pais, para que eles possam criar os seus filhos no temor do Senhor, dando bom exemplo, sábios conselhos, sábios ensinamentos, ensinando-os a ter fé em Deus, nos seus santos. Ajude a todos, a Santa Vó Rosa, para que esses filhos possam crescer com essa formação espiritual e moral também, para a honra e glória do nosso Deus e de todo o poder celestial. E para que assim seja, irmãos, recebamos todos nessa hora a bênção em nome de Deus, Pai Todo-Poderoso, na comunhão do teu Santíssimo Espírito.
A bênção em nome de Jesus, nosso Senhor e Salvador, da Mãe Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Vão para os seus lares crendo e confiando que estão alimentados e fortalecidos no Espírito, e nenhum mal pode contra vós, porque os anjos do Senhor estão ao seu redor. E assim seja, para a honra e glória de todo o poder celestial, e para a nossa própria paz e a nossa felicidade. E por tudo que nós temos recebido dos céus, e por mais esta reunião, a nossa sincera gratidão a todo o poder celestial, hoje e sempre. Amém.